nossa aula vai ser bem divertida. Escuta a musiquinha aí, tá certo? Vamos lá. De quem é essa musiquinha, quem sabe? Escuta aí. Batutinha é um sítio, ia, ia, oh. E no seu sítio tinha um cachorrinho, ia, ia, oh. Pra cá, era mu, mu, mu pra lá. Era mu, mu, mu pra cá e pra lá. Ia, ia, oh. Seu Lobato tinha um sítio. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. Ia, ia, oh. Era piu, piu, piu pra cá. Era piu, piu, piu pra lá. Era piu, piu, piu pra cá do lado. Ia, ia, oh. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. E nesse sítio tinha ia, ia, oh. Era au, au, au pra cá. Era au, au, au pra lá. Era au, au, au pra todo lado. Ia, ia, oh. Oi, pessoal, vocês gostaram? Vocês lembram dessa música do Seu Lobato, né? A gente canta toda vez lá na escola. E vejam só o que tia Lu falou aqui, olha. Que tem animaizinhos. Hoje, antes de mais nada, a nossa aula é sobre natureza, os animais, tá certo? E os animaizinhos fazem parte da nossa vida. Tia Lu tinha contado na outra aula passada a história de Bilu. Bilu e seus amiguinhos. Quem era Bilu? Quem lembra? Um gatinho. E ele encontrou vários amiguinhos gatinhos também. Na casa de Tia Lu tem bichinhos, olha, tem um cachorro, tem outro cachorro, tem um gato. Tem vários animaizinhos na casa de vocês, pessoal. Mostra a foto dos animaizinhos de vocês pra Tia Lu lá no grupo do infantil, tá certo? E na nossa aulinha de hoje, tem a musiquinha do Seu Lobato, que canta assim. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. E nesse sítio tinha um cachorrinho, ia, ia, oh. Era au, au, au pra lá, era au, au, au pra cá. Era au, au, au pra todo lado, ia, ia, oh. E no sítio do Seu Lobato tinha um cachorrinho, tinha uma vaquinha e tinha um gatinho, tá certo? Aí vocês vão lá na página 131 e nessa página vocês vão ver que vai ter vários animaizinhos e tem o Seu Lobato. E ele está pedindo assim, ó, pinte os animaizinhos que esse Seu Lobato tinha no sítio dele. Vocês vão ver quais são os animaizinhos que tinha. Tinha uma baleia no sítio do Seu Lobato? Eu acho que não. Tinha um leão? Também não. Então vocês vão pintar os animaizinhos que tinham no sítio do Seu Lobato, tá certo, pessoal? E na página 132, encontre na cena os animais e pronuncie o nome deles, de cada um. Vocês vão pronunciar o nome de cada animalzinho e vai pintar. Tem o que lá, pessoal? Eu estou vendo aqui um urso, eu estou vendo uma zebra, uma girafa, estou vendo também um leão e um macaco. Vocês vão pintar esses animaizinhos, tá certo? Muito bom. Essa é a nossa atividade, tá certo, pessoal? A nossa atividade de natureza, que vai falar sobre os animaizinhos. E agora a tia Lu quer saber quem está presente na aula hoje. Levanta a mãozinha. Giovana Matos, Miguel Bernardo, Pedro de Paula. Um beijo para vocês, Infantil 1. E até a próxima aula.